Bem, pessoal, aqui a gente tem um Mac Core i7 completo com SSD, HD, Blu-ray, Bluetooth. Eu vou mostrar a configuração para vocês. Antes, deixa eu falar da promoção. Tá precisando de um HD externo, um de 500 GB, igual este aqui novo. Comprando o aparelho, mais 2 mil ienes, você leva ele. Eu vou deixar o vídeo da promoção aí embaixo na descrição, caso tenha interesse. É só dar uma olhadinha no vídeo. Então vamos lá para o vídeo do aparelho. Primeiramente, eu vou colocar aqui um DVD, vou tirar a fonte, testar na bateria. Lembrando que a bateria não tem como dar garantia nem tempo de autonomia, uma vez o produto é usado e é vendido com a bateria funcionando. Esse modelo ele está com a bateria de 3 células. Então vamos lá para o vídeo do aparelho. Aqui a gente tem o Windows 10 Pro, o processador é o Intel Core i7 2620M, segunda geração, 2.70, 8 GB de memória DDR3, sistema 64 bits. Ele tem um SSD eMSATA de 240 GB, mais um HD de 1 TB e gravador de Blu-ray. Todos os drives estão instalados. O gerenciador, tudo funcionando normal. Além do idioma português, tem mais 3 idiomas instalados, para troca imediata, espanhol, inglês e japonês. Aqui é um resumo dos hardwares da máquina. Tem câmera embutida e microfone, tudo funcionando normal. Aqui está a bateria dele. Tem Wi-Fi, tem Bluetooth. E agora vamos testar a internet. Vamos lá para um vídeo. Olha a rapidez que carrega. Propaganda. Bem rápido mesmo. Agora eu vou estar mostrando o visual do aparelho para vocês. Deixa eu aumentar um pouquinho o brilho. O aparelho é usado, está bem conservado, tá? Não está nada diferente do vídeo que vocês estão vendo. Se tiver alguma marca, é mais marca de uso, mas também não está nada diferente do vídeo que vocês estão vendo. Na parte externa do aparelho tem algumas marquinhas aqui, ó, mas dá para ver quando chama o brilho. Tá? Ou mais no reflexo, a marca de uso mesmo, tanto até com plástico ainda aqui na tampa, também nada que afeta o desempenho. Aqui a gente tem a entrada da fonte, gravador de DVD, gravador de Blu-ray, USB 3.0, USB 2.0, leitor de cartão de memória, fone de ouvido, USB 3.0, HDMI, VGA e rede. Tá aqui a descrição do aparelho. Eu vou deixar a descrição e o valor abaixo do vídeo. Se você gostou do aparelho ou entre em contato, se estiver procurando outros notebooks, dê uma olhadinha aí no meu canal, aproveita, se inscreva no canal, assim você não perde nenhum produto que eu esteja publicando. Acompanhe em tempo real e é notificado toda vez que eu fizer uma nova publicação. Então é isso, pessoal, obrigado por enquanto e até a próxima.